que era feito de nós. Thank you.
nossa celebração. Yeah.
Agora a leitura do decreto de nomeação do bispo auxiliar Orlando da Cruz Macedo. Depois da leitura, o representante do clero diocesano, decano, o padre Wagner, em representação ao clero religioso, uma consagrada, um casal e um jovem, vão passar aqui em frente para prestar reverência. Vigor missionário nesta terra
agradece o Dom Hilário pela sua generosidade em aceitar esta responsabilidade e, ao mesmo tempo, exprime o próprio sincero obrigado a Dom Ernesto para o seu zelo pastoral que o levou a acolher o seu irmão desculpado pelo bem do povo desta terceira. A Anunciadora Apostólica em Moçambique está imensamente grata à custódia de Santa Clara de Assis dos Frades Menores em Moçambique, sobretudo ao reverendíssimo Frei Lage, o custódio, e à comunidade de assistentes de Cama, pela colaboração deles em realizar esta transferência. Laudado seja o Nosso Senhor por vosso gesto de fraternidade. Laudado seja o Nosso Senhor pela vossa perfeita obediência à vontade e à decisão da Santa Sé. O nosso Pai Francisco e a Nossa Senhora Imaculada Conceição intercedem para toda a custódia e, sobretudo, pelo Ministério Episcopal de Dom Hilário. Posso dizer com absoluta confiança que a vasta e valiosa experiência de Dom Hilário encontrará em Dom Ernesto uma harmonia perfeita de ideias e do lado pastoral, e vai encontrar entre os sacerdotes e religiosos e religiosas o zelo para colaborar, e vai encontrar entre os fiéis e particularmente entre os jovens um terreno fértil para receber a palavra de Deus. E agora, com a permissão do Presidente desta celebração, faço valer o decreto do Ministério pela Evangelização, que comunica a nomeação do Hilário da Cruz Massica, Ordem de Frades Menores, para Bispo Titular Uno e Bispo Auxiliar Inembar. Congregação para a Evangelização dos Povos. Decreto. A fim de promover a todos os fiéis da Diocese de Nembari uma melhor e mais completa assistência pastoral, depois de tudo oportunamente ponderado e ouvindo todos os interessados, o Santíssimo Senhor Nosso Francisco, Papa, pela Divina Providência, decidiu enviar ao Excelentíssimo Senhor Hilário da Cruz Massica, Ordem dos Frades Menores, até ao presente Bispo de Quilimane, o cargo do Bispo Auxiliar da acima mencionada Diocese. E assim, na audiência do dia 12 de julho do corrente ano, concedida ao abaixo assinado, Cardeal Prefeito, dignou-se nomear o referido Excelentíssimo Senhor Hilário da Cruz Massica, OFM, Bispo Auxiliar de Diocese de Nembari, e a ele igualmente atribuiu a sede episcopal titular de Uno, e, além do presente decreto, mandou passar as cartas apostólicas em forma de uma. Dado em Roma, na sede do Castelo para a Evangelização, no dia 11 do mês de agosto, o ano do Senhor 2023, assinado pela Sua Eminência Luiz António Cardinal D'Arle e Sua Excelência Reverendíssima, Monsenhor Fortunatus. Muito obrigado.
Thank you.
Poderá dar o aumento ao lugar da sua vida.
neste 22º domingo do tempo comum, em que ocorre o acolhimento solene à tomada de posse do hilário da Cruz Marcina como bispo auxiliar de Nevada, dirijo-vos a minha saudação. Saúde a vossa excelência grandíssima, Dom Lúcio Andrés Mandura, Bispo de Xaxai, Dom Francisco Chimoio, Arcebispo de Pimento de Maputo. Saúde a vossa excelência o Senhor Daniel Chapa, Governador da província de Niemar. Saúde a vossa excelência o Senhor saúdo aos reverendos pais, adreças e irmãs, consagrados. Saúdo ao reverendo Frei Blas, custódio da congregação dos franciscanos em Moçambique. Saúdo às distintas autoridades civis. Saúdo aos jovens. Saúdo aos papais, às mamães, saúde às crianças. Saúde a esta Assembleia reunida. Saúde ao querido povo de Deus de Nevada. Dirijo, enfim, uma saudação muito especial e afetuosa.
Não puxa nada de orgulho, só canta um pouco aqui. Aqui todo mundo não canta, né? Vamos cantar e ter orgulho ao nosso irmão, ao nosso pastor. Aceitando mais uma vez uma nova missão, é como
Então eu disse: não voltarei a falar de nele, não falarei mais de seu nome, mas ainda fica no meu coração um fogo ardente, comprimido dentro dos meus ossos. Procurava contê-lo, mas não podia. Hoje percebemos este ciclo, esse fogo, apesar das dificuldades, aonde ele diz sim. Por isso, nós estamos certos que é a pessoa certa para colaborar conosco com as leituras de hoje e também com a sua vinda para alguma nova diocese. Percebemos que ele, na verdade, Deus que elege e consagra, chama e confia uma missão, a vocação de ser profeta, de ser servidor de Deus e anunciador da palavra, não começa de baixo, mas do alto, não é iniciativa do homem, mas de Deus. É Deus que, com soberana liberdade, escolhe a quem ele quer, quando ele quer, como ele quer, e envia, destina para a missão onde ele quer. Dom Paulo dizia: por que que Deus me escolheu a mim? Por que me escolheu a ti? E eu respondia: porque ele quis. E por que que ele quis? Porque ele quis. Deus é soberano. Na primeira leitura, o profeta, de fato, sente-se chamado num momento, ele diz: o Senhor lhe disse, antes que te formasse no ventre, te conheci, e antes que saísse do seio materno, te consagrei, constituí-te profeta das nações. Não vou demorar muito, só queria exprimir neste sentido de gratidão. E no Evangelho de hoje, o Senhor disse: se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Pois quem quiser manter a sua vida segura vai perdê-la. Quem perder a sua vida por minha causa vai honrá-la. O Senhor nos ensina como ser discípulo. É para mim, para Dom Hilário, para cada um de nós. Não se pode ser discípulo sem esta capacidade de auto-renúncia. Negar-se a si mesmo significa, em todos os momentos da vida, dizer não a si mesmo, mas sim a Deus, colocar a vontade de Deus em primeiro lugar. Tomar a cruz é sacrificar o bem, é sacrificar o lazer, é sacrificar a minha vontade para me pôr ao serviço de Jesus Cristo. Seguir Jesus Cristo é prestar-lhe total obediência, obediência perfeita. Queremos invocar o Espírito Santo sobre todos nós que nos dizemos discípulos, para estarmos preparados, dispostos a seguir a Jesus Cristo, a carregar a cruz e ser bispo e ser sacerdote. Carregar a cruz de ser pai, de ser mãe, de ser cristão em qualquer situação da vida. Seja louvado o nosso Senhor Jesus Cristo.
Supliquemos ao Senhor que inspire as nossas orações e nos faça sentir e sede de Deus e com a terra se trouxe sem água, pedindo com fé. Ouvimos, Senhor.
Thank you.
Yeah.
hino de louvor. Agradecemos ao Senhor o dom da Eucaristia que celebramos todos juntos, o dom do mistério episcopal e pastoral confiado a Dom Hilário. Certamente que nesta celebração sentimos mais unidos com Cristo e uns com os outros como irmãos, pastores, rebanho. Que a nossa comunhão com Cristo seja tal que se manifeste em frutos ao longo de toda a nossa vida, com alegria e alegria. Thank you.
Estamos bastante satisfeitos, felizes e alegres, porque sabemos que durante toda a sua vida serviu a Deus e, como um servo de Deus, traz uma larga experiência para a nossa província de Limbara. Nós, como governo, junto com o nosso presidente, Felipe Jacinto Nunes, continuamos do país através da terra com o alcance de uma paz efetiva. E esta missão, temos certeza absoluta que é a missão da nossa Igreja. Paz, paz, paz. Cristo deixou-nos e disse: dou-vos a minha paz, deixo-vos a minha paz. Por isso nós vamos continuar a trabalhar juntos, como irmãos, nesta fraternidade, que Cristo também disse: amai-nos uns aos outros. Esta é a nossa missão, por isso, como cristãos, queremos mais uma vez desejar boas-vindas e assinar o compromisso de continuar a trabalhar junto com a nossa província de Inhambane, com base na sua larga experiência. Sabemos que nós sofremos uma tempestade de freio, um ciclone, mas a cidade de Limbara, foi uma das mais afetadas. E sendo uma das mais afetadas, as almas dos nossos irmãos em Limbara foram consoladas por si, e nós gostaríamos também de continuar a passar a este processo do homem de Deus. Uma vez mais, muito obrigado. Foi bom.
Considerado
Entretanto, nós reconhecemos que nem sempre como já temos, todos
Sabemos como é despedida hoje da tarde de novo, mas não temos como as alegrias que foram vividas até a hora que podemos. Muito obrigado por todas as vezes. Estou me morrer para que vocês animados do todo tivessem vida e a tivessem de abundância. Temos a certeza de que em tempo de vida colherá fruto da sua grande doação ao serviço do Senhor. Saiba no lugar que estaremos sempre gratos. Queremos também acompanhar e pedir perdão por todas as vezes que por pensamentos, palavras, atos ou até mesmo outros ferimos o seu coração e a sua alma. Rogamos a Deus para que saiba tais feridas, o reconforte e o momento de tanta dedicação para o bem da igreja. Como diz ele, enquanto lhe agradecemos pelo seu apostolado de 15 anos, e desejamos muita saúde e frutuoso apostolado para que seja de levar. Que o nosso bom Deus lhe envie a sabedoria do alto para que continue a assistir o seu ministério episcopal aqui na Diocese de Limar. Conte sempre com as nossas orações. Pedimos que se lembre de nós nas ruas. Bem-aja a comunidade. Estamos juntos e unidos no amor de Cristo. Fique bem. E oferecemos como lembrança o mapa da Diocese de Limar como presente, para que se lembre sempre dos lugares por onde passou, pastoreando como Deus, de março de 2008, a agosto de 2023. Oferecemos também, em nome da Limar e a Nossa Senhora da Visitação, um sinal de agradecimento. Que Limar, muito obrigado.
Bendito que vem em nome do Senhor. Dominante, seja bendito. E assim que recebemos em nome do Senhor, sabemos que vem entre nós em nome do Senhor. É por isso que nos juntamos nesta celebração, agradecer ao Senhor que fez com que viesse no meio de nós. E agradecemos assim pela sua disponibilidade, porque o Senhor fica sempre também a nossa disponibilidade. E queríamos oferecer três presentes como sinal do nosso agradecimento, mas também como expressão de como acolhemos a sua pessoa. Os primeiros dons são visíveis, o terceiro há de sentir, perceber na eficácia. O primeiro é o pastoral. Sim, porque recebemos como imagem do bom pastor. Já ouvi o pastor de grande graça que oferece como precisa de forças para pastorear. Se junta ao nosso bispo, Dom Ernesto, mas para estar à frente, frente de nós padres, frente de todos os religiosos, à frente deste povo, para conduzir como bom pastor aos fracos verdejantes, fracos verdejantes a palavra do Senhor. Vi como lá em Climane foi pastor da palavra, precisamos aqui também. E sabemos que estamos nos próximos anos, com este grande compromisso pela toda a Igreja de Moçambique, para a nossa Diocese, reativar o anúncio da palavra e o testemunho da palavra. Pedimos que esteja à frente de nós, acompanhando-nos neste reativar a palavra, o anúncio da palavra do Senhor. O segundo presente é uma casura. Nesta casura está a imagem do Sagrado Coração de Jesus. É deste Sagrado Coração que vem todas as graças, todos os dons. E sabemos que será entre nós o mediador desta graça, de todos os bens que saem do coração de Jesus, através da celebração dos sacramentos, que fazem com que a graça do Senhor santifique o povo de Deus. Então, agradecemos porque acolhemos como mediador desta graça do Senhor, através da celebração dos sacramentos. E o terceiro presente é nosso bem, e nosso bem porque está no coração de cada um de nós. Queremos oferecer, começando até hoje, a nossa oração. A oração pedindo ao Senhor a graça, o seu Espírito, a sua luz. Por isso, pedisse não se vê, mas esperamos que possa experimentar a eficácia desta presença. E possamos caminhar juntamente com todo o povo de Deus, que deseja agradecer neste momento e caminhar junto e atrás daqueles que são os nossos pais.
Seja louvado, Senhor Jesus Cristo.
Por reverendíssimo prelado de Moura,
saudado. Paz.